Rapaziada, dessa vez aí eu vou falar pra vocês quais o motivo pra você ter um Voyage, velho. Você que quer ter um Voyage quadrado, você sonha que tem um Voyage quadrado, um golzinho quadrado pra Paraty. I'm golden, yeah, we're golden, baby, we're golden, yeah. Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, dessa vez o vídeo vai estar da hora aí. Quem tava com saudade do Voyage aí, Voyageira tá de volta aqui. E hoje a gente vai fazer um carro vlog com ele, velho. A gente vai colocar uma gasolininha ali no carburador. Vamos fazer um carro vlog com ele. Tá paradão aqui. Pra quem não sabe aí, o Voyageira deu uns problemas um tempo atrás aí. Era motor de partida, a gente arrumou. E depois que a gente gastou mó dinheiro no motor de partida, a gente nunca mais, tipo, deu aquele rolê, tá ligado? Deixou ele mais na garagem, parado. Porque, velho, manter os dois carros é meio complicado, né? Ficar colocando combustível em um. Eu sofro bastante com carburador, mano. Carburador no Voyageira é complicado. Mas a gente tá aqui, ó, com o Voyageira. O capuzão tá aberto, a gente vai ter que colocar uma gasolininha ali no motor. Pra quem não sabe, esse aqui é meu motor AP. Ele é APzão. Ele é 1.6 biela longa, o carro é top demais. Galera, já vamos deixando likes, tralem no like. Deixa aí uma meta de like, uns 100 likes aí pra gente continuar trazendo os carros vlog do Voyage. Deixa comentário também sua opinião aí, vídeos que vocês querem que eu trago aí no canal também. Isso aí fortalece demais. E se inscreva no canal, ativa o sininho aí, compartilha pra geral aí. Vamos dar aquele rolê pesado, vamos colocar uma gasolininha ali. Voyagem aqui, ó, deu uma lavada no motor, você pra trás. Tá meio sujinho porque pega a terra mesmo, né, velho? Mas o bagulhozinho tá monstro. Vamos colocar aqui a gasolininha, ó. Tem um pouquinho, restinho mesmo. Mas eu acho que dá pra dar aquela partida nele. Vamos aqui abrir a tampa do carburador. Por que eu não tô colocando gasolina lá no reservatorinho? Eu tenho um reservatorinho ali, ó. Ele funciona normal, entendeu? Só que tô com uma mangueirinha estourada, então a hora que você aperta derrama bastante e vem pouco no carburador. Então eu tô perdendo muita gasolina ali, velho. Então não tá rendendo um encher aquilo ali não, velho. Todo dia tem que ficar enchendo. Aí eu já coloco direto aqui num galãozinho. Vou colocar aqui a gasolina aqui, rapaziada. Tá bom. Vou colocar a tampinha aqui do carbura. Já era, rapaziada. Vamos dar a partida ali no Voyageira. Vamos dar a partida pra ver se vai pegar. Será que pega, rapaziada? Tô com a chave aqui no bolso. Dá aquela partida. Conta girão. Pega de primeira, velho. Voyageira tá filé. Barulhão. E a gente vai gravar mais um carro vlog aí pra vocês, galera. Então fica no vídeo, já vamos deixando o like. Que o vídeo não vai ser pesado, vai vir pesado. E rapaziada, eu vou falar pra vocês hoje se compensa ter um Voyage quadrado aí. Qual o motivo aí pra você ter um Voyage quadrado? O que ele gasta e bebe? O que você vai gastar? O que vai te trazer de conforto? Então eu vou falar tudo pra vocês aí, fica no vídeo. O vídeo vai vir pesado, rapaziada. Então vamos pro vídeo. Começando mais um carro vlog, voltamos com a câmera aí das antigas, tá ligado? No banco, eu acho que vai ficar top. Já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilhe. E vamos pra mais um Voyageira pesado aí, mano, tá ligado? Estralando. Espero que vocês curtam. Aqui, um pouco lá pra frente. Ligar o farolzinho. Bora pra mais um carro vlog. Galera, hoje eu vou falar pra vocês aqui, rapaziada, quais os motivos aí pra você ter um Voyage, se compensa ter um Voyage, se o carro é bom, se o carro consome muito. Então fica no vídeo aí, velho. Espero que vocês curtam. Mano, a gente vai bater 10 mil inscritos esse ano ainda, velho. Eu tenho essa meta. Se não bater também tá bom, né, velho? Mas eu vou fazer de tudo pra bater. Humildade sempre. E rapaziada, dessa vez aí eu vou falar pra vocês quais os motivos pra você ter um Voyage, velho. Você que quer ter um Voyage quadrado, você sonha que tem um Voyage quadrado, um golzinho quadrado pra Paraty. É tudo quase mesmo os carros, velho. Só muda o designer do carro, tá ligado? Eu recomendo sim o carro, porque é um carro excelente. É um carro, por ser um motorzão pesado, 1.6, ele é econômico sim. O meu Voyage aqui, ele tá fazendo um 7 na cidade, velho. Um 7 na cidade. 7 km por litro. Eu acho até que bom, velho. Por causa de um motorzão AP, 1.6. Eu acho um consumo bom, velho. Muitos vão achar AP provável. Eu mandei fazer os bancos.
banco dele, fiz o banco de couro, como vocês podem ver aí, um banco meio cinza. Eu queria bege, né? Só que meu pai falou que cinza ia ficar bem melhor, aí eu fui no cinza, mas o que eu queria era o bege mesmo. Acho que ia ficar bem top, mas tá bom, eu tô curtindo o banco pra caramba. Ele é um carro também, velho, que, tipo assim, as manutenção dele, a manutenção do meu, que me dá mais trabalho é carburador, velho. É carburador porque esse carburador que eu tô usando aqui, velho, ele não é novo. Ele é um carburador já usado, tem muito furo, tá ligado? Então ele vaza muita pressão e ele não tá bom, velho. Falar pra vocês que ele tá bom, isso aí eu tô mentindo, ele não tá, isso aí que me dá problema pra caramba. Isso aí que me deixa na mão sempre é os carbura. E eu pretendo comprar um novo, né, velho? Se aparecer um dor novo aqui, não vai ter problema algum, velho. E o problema também que me deu dor de cabeça foi o motor de partida, que deu um problema 3 meses esse ano, porque o mecânico foi incompetente, eu mandei ele fazer um negócio, o cara foi e fez outra. Então me prejudicou bastante, o cara me prejudicou, fez serviço corpo. Gastei dinheiro, mas agora nunca mais me deu problema. Tô com a roda 15, orbital, os pneus já faz 5 anos, tá novo, mano, tá zero, comprei novo. E também, assim, o motivo que eu te dou pra quem quer comprar aí um Voyage quadrado é as peças, né, velho? E as peças, a manutenção dele é bem mais em conta do que carro mais novo. Bem mais barato peça pra ele. Você acha bem mais fácil. Não vai apertar muito seu bolso, né, mano? Você que quer economizar aí peça. Então, agora os carros mais novos aí é 500, 800, 1000, 2000. E o Voyage quadrado não me dá problema de sair de IPVA, de imposto pra governo. Também o motivo que eu te dou pra você ter que ter um Voyage assim quadrado é que também ele é um carro bom pra venda. Se você abrir a boca de venda, você vende ele, tá ligado? Você não precisa ir muito longe pra vender. E é um carro que onde você para, se você deixar filézinho, o pessoal admira, né? Os caras admiram pra caramba. Eu principalmente vejo o Voyage quadrado na rua, um golzinho quadrado mexido, para a X-Zona, velho. Vixe, eu já piro no bagulho. É um carro bom de venda. É um carro que tem peça barata. É um carro que não te dá dor de cabeça com IPVA, com imposto para governo. A única coisa é licenciamento. Vale a pena sim, mano. Vale a pena sim. Eu tenho um Voyage aqui, já vai fazer uns 7 anos. Na família lá em casa ficou uns 5. 5 não, mano. Ficou uns 20 anos, 15 anos por aí, velho. Tô boiando, galera. Ficou na família 17 anos esse Voyage quadrado. Quando eu peguei ele, velho, tava bastante danificado. Tava precisando, né? Levantar o bagulho no chão. Fui lá, peguei, levantei no chão, comprei roda, comprei o bagulho. Gastei demais. E esse vai ser um outro vídeo aí que eu vou estar falando pra vocês. De quanto que eu gastei aqui no Voyage quadrado. Ele vai se surpreender, porque não foi nada barato que eu gastei até hoje, não, galera. Falar pra vocês. Gastei muito dinheiro. Eu acho que o dinheiro que eu gastei aqui, velho, dava pra dar entrada num carro novo, velho. Mas eu curti pra caramba, tô curtindo. Pensei, eu falei, pô, será que eu compro outro? Será que não? Aí eu acabei comprando outro. Meu projeto era colocar turbo no Voyage, né? Colocar um turbinho aí de leves, só pra dar uma brincada. Só que, mano, tem que ter money, né? Porque é caro, tudo é caro. Mas se rolar um patrocininho aí pra ajudar a gente cai nos projetinhos do Voyage. Se Deus quiser, a gente vai crescer pra caramba, eu tenho fé nisso. Eu acredito nisso, tô ralando pra isso. E a gente vai conseguir juntos. Você que tá na caminhada aí de gravar vídeos, bagulho, não desiste não, velho. No começo é difícil mesmo. No começo pra mim foi difícil, mano. No começo foi complicado. Mas agora as coisas tá clareando, graças a Deus. Graças aos inscritos também aí que tá fortalecendo sempre, compartilhando, chamando o pessoalzinho pra vir dar aquele rolê pesado pra gente. Foi. Voyage aqui é filé, meu Voyage tá filé. Eu coloquei o contagiro também, como vocês podem ver. Muitos têm curiosidade pra saber se o contagiro funciona. Claro, funciona sim. Tudo que eu coloco aqui é pra funcionar, velho. E o que, que ele me ajuda, velho? Na troca de marcha certa do motor. Ele me ajuda no consumo também. Me ajuda no consumo de combustível, porque você trocando as marchas tudo na hora certa,
te ajuda demais. Eu não coloquei ele pra apitar aqui, velho, porque eu coloquei a rotação alta. Então eu tô andando de boa aqui, então não vou precisar ficar apitando. Mas dá pra colocar pra apitar. Aqui, ó, tá no 6. Vou colocar aqui no 4 aqui, ó. 4.000 RPM. Pra vocês verem que negócio. Espero aí que vocês estejam gostando aí dos vídeos aí. Vamos se inscrever no canal, deixar o like, compartilhar. Porque isso aí fortalece demais a gente na caminhada aí. Espero que esse ano aí eu bata 10 mil inscritos no canal. Se Deus quiser, a gente vai bater. Se Deus quiser, muito mais. Muito mais que tá pra vir, por vir. Humildade sempre, paz no coração, amor. Desejo tudo de bom aí pra vocês aí. Que Deus abençoe a todos, a família de todos aí. Morou? É nóis, mano. Tamo junto aí na caminhada. Espero que vocês tenham curtido. Deixa like, se inscreve no canal aí, ativa o sininho. A meta é 150 likes, é pra gente continuar trazendo mais vídeos com Voyage aí, demorou? Os que estavam com saudade aí, eu não abandonei o carro. Simplesmente eu não tava andando mesmo. E não é fácil ficar colocando combustível em dois carros, né, velho? Mas é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Compartilha, velho, compartilha pra geral. Tamo rumo a 10 mil inscritos e a gente vai bater, se Deus quiser, mano. Confio em vocês, é nóis, tamo junto e fui, mano. Talk back to you.